Salve, salve, galera! Alô, muito bom dia a todos! Começando mais uma semana, segunda-feira, dia 9 de novembro, 7 horas e 25 minutos, aqui na Torre Sul, Parque José Lutzenberg, Guarita, Rio Grande do Sul, fazendo o monitoramento das zonas e do tempo para Metalmac, esquadrias em alumínio e PVC, Cia Lai, farmácia de manipulação, Dado Beer, 77 Body Shop, Globo Pizza, Artesanais e Asi Torres Capão da Canoa, informando a temperatura na região no momento, fazendo 21 graus e a máxima no dia de hoje chega a 22 graus, segundo o oitavo de meteorologia. Tempo nublado, com previsão de chuva para o dia de hoje, umidade de voar na casa de 94% e o vento sopra no quadrante de nordeste a 14 km por hora. Analisando a condição do vento pelo site de surf especializados, vai ser um vento oscilando entre leste e nordeste todo o dia de hoje, no período da manhã alcançando 15 km por hora e pós meio-dia 15 a 30 km por hora. Ondas de séries, algumas passando a 1 metro, a formação da onda está regular, ondulação entra no quadrante de leste com influência no sudeste, período de entrada de ondas em 8 segundos, a temperatura d'água está em 20 graus, condições ideais, a um long manga curta, long 2 milímetros, visla da 77 Board Shop. A maré foi baixa na madrugada e vem subindo, a alta será 11 horas e 47 minutos no 0.7 e a baixa 17 horas e 6 minutos no 0.3. Aqui na Praia da Guarita tem umas ondinhas, estão um pouco mais curta, é a segunda melhor formação, e na Praia dos Moles tem a melhor condição de surf para essa manhã. Na areia somente pegadas, lixo na lixeira, seja você também um guardião do mar, a vida marinha agradece aqui a equipe Monitores de Ondas, Torrica, Surf Check. Boa semana e boas ondas, galera! Salve, galera! Aloha! Muito bom dia a todos! Segunda-feira, dia 9 de novembro, 7 horas e 15 minutos, aqui na Barra Sul dos Moles do Rio Mampituba, fazendo o monitoramento das ondas e do tempo para Metalmac, esquadrias em alumínio e PVC, Cia Lai, farmácia de manipulação, Dado Beer, 77 Board Shop, Globo Pizza, Artesanais e Asi Torres Capão da Canoa, informando a temperatura na região no momento, fazendo 20 graus e a máxima no dia de hoje, segundo o oitavo de meteorologia, chega aos 22 graus. A umidade do ar está na casa de 94% e o vento vem soprando do quadrante de leste e nordeste a 14 km por hora. Analisando a condição do vento pelo site de surf especializados, será leste e nordeste todo o dia de hoje, no período da manhã, 15 km por hora, pós meio-dia vai oscilar entre 15 a 30 km por hora. Ondas de séries maiores de 1 metro, a ondulação entra de leste com influência no sudeste, não tem correnteza, temperatura d'água registrada pelo Porto de Ibituba em 20 graus, condições ideais, aquele longzinho, manga curta, long 2 milímetros, visla da 77 Board Shop. A prancha com a mais recomendada é a Tony Ferraz Surfboards, a maré ela foi baixa, na madrugada vem aumentando, a alta será 11 horas e 47 minutos no 0.7 e a baixa 17 horas e 6 minutos no 0.3. Aqui na Praia dos Moles, entre o meio do canto e o Clube da Sapt, onde tem as melhores ondas aqui da região, umas ondinhas também melhorando lá na Praia da Guarita. Na areia, somente pegadas, lixo na lixeira, seja você também um guardião do mar. A vida marinha agradece aqui, equipe Monitores de Ondas, Torrica, Surf Check. Boa semana, galera! Boas ondas!